produção do pescado já são uma marca do Pará. Mesmo na pandemia, em 2021, o estado se tornou o maior exportador desse produto, gerando um lucro de mais de 20 milhões de dólares. A realidade para quem vive dessa economia, no entanto, é a falta de incentivos e subsídios, e até mesmo a ausência de dados que deem transparência e informação sobre a pesca. Olá, eu sou Vitória Galvão. E eu sou Gabriel Mansur. Este é o produto de rádio do projeto Amazônia Urbana, realizado nas disciplinas Redação Integrada 1 e 2 do curso de jornalismo da Universidade Federal do Pará. O Brasil não possui coleta e sistematização de dados estatísticos sobre a pesca nacional desde o ano de 2011. Isso quer dizer que não há noção do quanto se pesca ou quais as espécies pescadas. A coleta dessas informações é muito importante, já que permite a monitoração das espécies exploradas e os limites de cada espécie para não extinguir as populações marinhas. E esses dados também são importantes não só para o controle da produção, mas para conhecimento e percepção dos trabalhadores desse setor, principalmente os pequenos que necessitam de subsídios, ainda mais se pensarmos nesse período de pandemia que vivemos hoje. A história de Josana Pinto da Costa, de 46 anos, é um exemplo das pessoas que vivem da pesca. Meu nome é Josana Pinto da Costa, eu sou filha de agricultores rurais, de pequenos trabalhadores rurais. Eu venho da agricultura familiar, eu trabalhava com roça com meus pais, Então, já a partir dos 17 anos eu passei a morar em uma comunidade tradicional pesqueira, denominada Comunidade Amador, fica no município de Óbidos, no estado do Pará. Então, a partir de 1993, que eu passei a morar nessa comunidade tradicionalmente pesqueira, e vim exercer a profissão, deixei de ser agricultora e vim ser pescadora, Então, morar nessa comunidade e fazer da pesca a nossa principal atividade, e fonte de renda. Todo esse tempo a gente vem exercendo a profissão da atividade da pesca e, assim, a gente tem enfrentado vários problemas na questão da comercialização, porque geralmente na nossa comunidade tem período que o peixe do pescado fica praticamente de graça, e tem um período que várias espécies de peixe ficam assim muito baixo o valor comercial. E essa nossa produção a gente vende diretamente para os atravessadores, que são grandes barcos geleiros, que vêm para a comunidade, porque a nossa comunidade não tem energia elétrica. É uma comunidade que a gente não tem acesso a muita coisa, Não tem energia, não tem gelo. Então, os barcos que traz gelo é somente os barcos que vêm comercializar, vêm comprar o peixe, Então, a nossa produção é vendida diretamente para esses atravessadores que levam para a cidade mais próxima, que é Santarém, e mais distante, que sai para Macapá, Abaetetuba e Belém. Antes da pandemia, a gente estava bem melhor. O preço do peixe teve uma alta, e a gente conseguia, com a produção, comprar as outras coisas que a gente tinha necessidade, Porque a gente tem o peixe, como nosso principal alimento, mas a gente precisa também de outras coisas, para além do peixe. Então, o que é para os outros insumos que precisam serem comprados na cidade ou em comunidades vizinhas, a gente conseguia, com o valor da nossa produção, a gente conseguia pelo preço mais acessível, E com a pandemia, assim, houve muito prejuízo para nós, porque com a pandemia, vários decretos foram baixados, então não saía o nosso peixe da região, e com isso, por um certo período, foi parado a questão da pesca, Porque não tinha comercialização, e quando tinha, o preço era muito, muito abaixo do valor, Então não compensava. Então foi parado por um bom período, assim, pescava praticamente mais para alimentação do que para comércio. Aqui no nosso estado, o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE, não possui um estudo detalhado sobre a produção de pescado no Pará, seja artesanal ou industrial. Mas, em conjunto, o DIEESE, a Prefeitura de Belém e a Secretaria Municipal de Economia realizaram um balanço entre 2019 e 2020 que ressalta os problemas dos pequenos produtores durante os períodos de seca. É o que nos explica melhor o pesquisador e técnico do DIEESE, Everson Costa.
A partir dessa coleta de dados, que é semanal, ela passa a ser tabulada no formato mensal e a partir daí nós fazemos um comparativo desses dados. Estamos falando aí de cerca de 38 tipos de pescados, identificados por nós na nossa pesquisa, disponibilizados aí à população. Dependendo do período, você pode ter todos ou você pode ter uma parte deles. Nós temos defeso, temos maré, tudo isso influencia na disponibilização desses pescados. Entretanto, a nossa pesquisa cobre mais de 80% desse universo. O DIEESE levanta, em parceria com a Secretaria Municipal de Economia, os preços praticados diretamente ao consumidor. O resultado disso são notas mensais, estudos mensais que tabulam e comparam esses preços mês a mês, ou seja, no mês de novembro, por exemplo, em relação ao mês anterior. Uma análise de preços do próprio ano da pesquisa, nesse caso, por exemplo, o ano todo de 2021, e também um comparativo desses preços em relação ao igual período do ano passado. Então a gente sempre compara esses preços, por exemplo, base novembro de 2021 em relação à base novembro de 2020. Essas variações de preço elas são fundamentais para indicar, pelo menos do ponto de vista da comercialização do pescado, aqui na nossa capital, diretamente ao consumidor, as flutuações de preços que refletem aí, por exemplo, questões que influenciam fortemente esse preço. Pode ser aí o combustível mais caro para o pescador, para os barcos que vão atrás desse pescado. O período de defeso costuma trazer elevações de preços aí. A própria cadeia produtiva de pescado tem uma série de atravessadores também, de um produtor vai repassando para outro, que por sua vez para outro, que por sua vez para outro, até chegar na mão dos consumidores. E isso faz e traz influência sobre os preços que nós pesquisamos. A pesquisa também ela é fundamental e é utilizada como instrumento de observação, por exemplo, nos períodos em que o pescado no Pará, além de ficar caro, ele também tem uma demanda gigantesca nacionalmente. O Pará é um dos maiores produtores de pescado do país. Entretanto, isso não dá, por exemplo, aos paraenses, particularmente aqui na capital, a condição de ter acesso a um pescado mais em conta, mais barato. Agora, como eu falei, a pesquisa é fundamental porque ela ajuda a formatar, inclusive, políticas de controle ou, pelo menos, tentativas de equilíbrio maior nesse mercado. O maior exemplo disso é que no período da Semana Santa, em função da grande demanda e busca do pescado a nível nacional, a gente sabe que o costume de comer o peixe na Semana Santa é gigantesco e o Pará, por ser um grande produtor, passa a ter um mercado muito visado nesse período. Chega um momento em que a busca pelo pescado paraense é tão forte que o nosso mercado interno acaba ficando desabastecido. E ao longo dos anos foi necessária a edição de decretos para que a produção do pescado em determinado período, geralmente ali de 10 a 20 dias antes da Semana Santa, essa venda, essa comercialização para outros estados seja até proibida a partir de determinados pontos do Pará. Por que isso? Porque se o peixe continua caro, se ele continua se elevando de preço e ele começa essa trajetória justamente agora, no final do ano, em função da mudança de maré, defeso e vai até a Semana Santa, se não tivermos um mecanismo que possa observar isso, o paraense vai estar pagando praticamente o dobro do preço desse pescado lá na Semana Santa. Então as pesquisas elas ajudam a ter esse olhar, referendam essa questão da possibilidade do decreto e ao longo dos anos isso tem sido utilizado. Para além do decreto, tem as feiras de programação do peixe vivo, tem toda uma programação que se monta a partir disso daí, na tentativa de fazer com que o peixe chegue à mesa dos paraenses e se numa maior quantidade, até quem sabe com equilíbrio maior de preços. É bom enfatizar que o decreto ele não vem para baixar preço de pescado. Infelizmente isso não acontece. O decreto, quando ele surge, seja estadual ou municipal, é na perspectiva de trazer um equilíbrio maior desses preços, porque você tem uma produção maior, ou seja, uma disponibilização maior para a sociedade de mais pescados. Isso deve trazer, e tem trazido, pelo menos ao longo dos anos, um equilíbrio maior. Mas queda efetivamente no preço do pescado, ela só costuma acontecer, pelo menos olhando as pesquisas da capital paraense, do mercado municipais, depois da Semana Santa. E essa queda se estende até meados de outubro e quem sabe até novembro. O consumidor Wallace Pantoja contou um pouco da sua experiência como frequente consumidor de pescado. Eu consumo umas 2, 3 vezes no mês, assim. Tem meses que talvez eu consuma até uma vez por semana, mas esse é o máximo. Depende muito também da espécie do peixe, ou porque não é toda espécie que eu gosto. Para mim, o
Diferente tipo de espécie influencia muito no sabor e aí eu tenho meus favoritos, né? Eu observo sim a variação do preço. Eu acho que isso é uma coisa muito real com quase tudo no Brasil. Só que, por exemplo, na casa onde eu moro, que são com pessoas mais velhas, que têm muito esse costume porque são interioranas, eu acho que o consumo dessa carne, apesar do peixe, do preço ter aumentado, é uma coisa que vale a pena o sacrifício. Do tipo, tudo bem que aumentou, mas é uma coisa que eu não abro mão. No caso do meu avô, com quem eu moro junto, é a comida favorita, então sempre tem. As falas dos entrevistados se complementam. Podemos notar como a questão da pesca é forte dentro do nosso cenário, mesmo passando por momentos difíceis, como os períodos de seca, pandemia e ausência de subsídios. São famílias e anos de dedicação a essa prática, que em circunstâncias tão adversas não possuíram apoio, mas continuam resistindo. A pescadora Josana reforça que o senso de comunidade e a resistência foram as maiores ferramentas para lidar com a pandemia e as adversidades. Apoio de governo nós não tivemos, né? Durante a pandemia a gente foi esse auxílio emergencial, sim, com muita dificuldade para a gente ter acesso, porque como a nossa comunidade, a nossa região são comunidades que não têm energia, não tem sinal de internet, dificilmente se tem algum ponto de Wi-Fi, então com muita dificuldade a gente conseguia ajudar um ao outro e a fazer o cadastro para receber o auxílio emergencial, né? Uma ajuda que veio do governo do estado, né, que foi uma ajuda de R$ 100, chamado Renda Pará. Isso foi também uma ajuda que veio, mas que nem todas as famílias tiveram acesso, porque por conta de chegar na fila era para ir para a cidade para receber R$ 100. Tinha vez que a despesa com transporte era mais do que R$ 100 para você ir lá receber esses R$ 100. Então, por conta disso, muitas famílias não iam, né, não foram receber. Mas a gente conseguiu, como um movimento social, né, que nós somos, e a gente continuou na luta, a gente não parou, ao mesmo tempo de pandemia, a nossa luta continuou, nós continuamos fazendo luta de forma coletiva. E o momento da pandemia foi um momento assim, de muita solidariedade também entre nós. E nós, movimento dos pescadores, a gente conseguiu fazer. Então, se tinha família assim que tinha alguém adoecendo na comunidade de Covid, a gente fazia tipo uma vaquinha, a gente saía na casa de um e outro pedindo colaboração e ia ajudar aquela família que estava precisando. A gente fazia coleta com os vizinhos e comprava cesta básica. Também tivemos apoio da SESI, do Fundo Casa. Também tivemos apoio da Warehang, que é uma organização norte-americana que tem apoiado o movimento. Então, nesse período também a Warehang ajudou. Foi um período que aconteceu um grande desastre com terras caídas, né, aqui à margem do Rio Amazonas, em uma comunidade que se chama de Ipaupixuna, que fica aqui no município de Óbidos, e as terras caídas levaram 6 embarcações só, de uma vez só, né, dos pescadores que ficaram com muito prejuízo porque perderam a sua principal ferramenta de trabalho, né? Então a gente conseguiu fazer campanhas solidárias para ajudar esses pescadores, né? Essas famílias desses pescadores. Então a gente não ficou parado, né? A pandemia ela foi muito forte, mas a nossa força de vontade, a nossa resistência, ela foi mais forte do que a pandemia, né? E nós temos dessa forma conseguido sobreviver, resistindo e fazendo luta e sendo solidários uns com os outros, né? Que eu acho que isso é o mais importante. Então é pensar no bem comum, é pensar no bem de todos e sempre trazendo Deus em primeiro lugar, para que a gente possa estar sempre disponível para ser solidário com nossos irmãos e irmãs, né? Porque a gente sabe que não é fácil, mas o mais difícil se torna se a gente ficar parado. E nós não temos tempo para ficar parados. A nossa vida é fazer luta, é correr atrás dos nossos direitos para que eles não sejam retirados, né? Então a luta em ataque aos nossos direitos tem sido constante, mas a nossa luta para reivindicar os nossos direitos tem sido mais forte. A questão da resistência está ligada diretamente às atividades tradicionais da região, de uma cultura fortemente pautada no sentido de viver em comunidade e ajudar o outro. O pescado e o relato de Josana confirmam as tradições perpetuadas geração após geração. Eu sou Gabriel Mansur. E eu sou Vitória Galvão. Essa foi nossa reportagem feita para você, ouvinte e visitante do site Amazônia Urbana. Obrigada por nos ouvir até aqui e até a próxima.